passando outro trem da Bracel vazio, sentido interior. Então pessoal, essa é a SD70LC com modificações para lugares com restrição de gabarito, como túneis apertados. Numeração 7049 da MRS, pintura renovação. O trem chegou então aqui no Porto de Santos, no início, né, do porto, um pouquinho mais para frente é o porto. Tá. Vou encerrar esse vídeo por aqui, essa caçada por aqui. Até o próximo vídeo, espero que tenham curtido, compartilhem, comentem, quem não for inscrito se inscreva. Até o próximo vídeo, tchau tchau, abraço.